Hoje fizemos a entrega do Prêmio Cidade de Jornalismo. Os jornalistas, os canais de comunicação, são responsáveis por mostrar a força empreendedora para a sociedade. O SEDAI, valorizando o jornalismo, valoriza os pequenos negócios que acabam ganhando notoriedade, acabam ganhando, conhecendo histórias de pessoas que venceram desafios e que hoje conseguiram grandes resultados.